Gente, olha, agora são 7 horas e 38 minutos. Impressionante. Um idoso de 76 anos foi torturado por dois criminosos em Tobias Barreto. 76 anos, esse senhor. Esses suspeitos roubaram e agrediram a vítima. Essa vítima foi amarrada. Houve ainda violência sexual contra esse idoso. Uma atrocidade, uma brutalidade sem limites, uma crueldade totalmente desnecessária. A dupla criminosa foi localizada. São Carlos Daniel Santos Menezes, o vulgo Bolinho, 18 anos, preso, e um adolescente de 16 apreendido. Por telefone, atenção, o delegado Fábio Alain nos traz os detalhes. Acompanhe. Terça-feira de manhã, na delegacia Tobias Barreto, nós recebemos notícia de que um idoso de 76 anos, residente no povoado Jabeberi, havia sido vítima de roubo. E, segundo informações, durante esse roubo, a vítima foi agredida, muito agredida, e quando ela informou que aos bandidos que ele não tinha o dinheiro que eles imaginavam que ela tinha, eles passaram a agredi-la e, durante essas agressões, fizeram uso de uma estaca de madeira pontiaguda e introduziram esse instrumento no ânus do idoso, certo? E, ao final, fazendo uso do saco, sufocaram o idoso, que desmaiou. Os agressores imaginaram que a vítima tinha morrido e por isso fugiram do local, certo? No sábado, em diligência, a Polícia Civil prendeu dois integrantes, né, dessa ação criminosa, autores dessa ação criminosa, e foram conduzidos para a delegacia. Um deles era menor, né, ambos foram autuados em flagrante de delito por roubo qualificado e por tortura. O juiz, né, o plantonista, decretou a prisão do adulto e mandou, né, internar provisoriamente o adolescente, que já se encontra na USIP. Nós pretendemos concluir o inquérito policial ainda essa semana, certo? Indicando ainda, identificando os demais integrantes dessa ação criminosa, né, Ju? Doutor Fábio, obrigado, mas eu vou te dizer também o seguinte, o que eu vou falar a respeito disso? O que é que eu digo para você a respeito disso? Eu tenho o mais profundo pesar com relação a esse senhor de 76 anos, mas talvez eu te surpreenda. Eu tenho até muita pena desses dois energúmenos, dessas dissidências do ser humano. Isso não é, eu falo, é outro tipo de pessoa. Não é ser humano, é uma outra qualificação. Eu tenho muita pena porque a justiça divina, ela é célere, ela é muito rápida, então é só aguardar.